Buenas, moçada! Mais uma parada, estado de Iowa, né? Que é a rainha aí da soja. Da soja aqui nos Estados Unidos, né? Também tem aquela briguinha, Iowa, Nebraska aí, tem, do milho, tem, né? Quem tem o melhor milho da região dos Estados Unidos, né? Exatamente, é a disputa Grenal aqui da... Mais ou menos isso, só que os dois são vermelhos. Exatamente, é um pouco diferente, né? Então não é Grenal. É. Buenas! Sem mais delongas, vamos falar aqui dessa lavoura de soja, a gente já fez mais parados, o Alexandre está aqui com um caderninho com as nossas anotações, mas antes da gente falar sobre a soja, lembra aí de dar o like, de se inscrever no canal do AgroConnection e da Rede Técnica Cooperativa. Comentário, aí, sininho, faz tudo. Exatamente. Isso aí, antes de, até de nos ouvir aqui. Dá um pause e já faz aí. É. Isso aí. Beleza. Bom, a gente vai começar, Alexandre, mostrando o solo dessa vez, perfeito, né? Perfeito. É, a gente sabe que o Iowa tem aí um dos melhores solos do mundo para agricultura, e acho interessante a gente mostrar para vocês aqui que não necessariamente ele é um solo já muito bem formado, né? Então, primeira parte boa daqui... Palhada, plantio direto, muito bom, vou mostrar aqui na câmera para focar bem. Palhada do milho ainda está aqui, isso mostra um pouco também do clima, né? A gente está num país aqui de clima temperado. Estamos um pouco mais ao norte do estado de Iowa, é sempre bom a gente botar geografia, né? Então é realmente uma área mais, temperaturas mais baixas, inverno mais rigoroso. E aqui a gente tem o solo, a gente ainda consegue ver a palha do milho aqui, mas um solo extremamente pedregoso, cascalho, né? Cascalho, né? Bastante cascalho. A gente chama cascalho bastante no Brasil. A gente consegue ver aqui, é um solo com certeza com pH mais alto, porque deu para encontrar fragmentos de carbonatos de cálcio, né? De rochas. Sim. E ao mesmo tempo também um solo muito arenoso, a gente percebe isso. É, a gente consegue ver os quartzos, né? Talvez, não sei se vai brilhar aí... Mas dá para ver muito bem que ele é um solo mais arenoso, né? Perfeitamente. E úmido, né? Umidade. E com umidade, né? Umidade, é isso aí. A gente tem algumas minhocas aqui também, que bem sempre... Bem modulado, a sorte. São um excelente indicador de saúde ou de qualidade do solo. Perfeito. É, por mais que seja arenoso, olha a cor desse solo, né? Outro ponto importante, um solo bem, bem bruno, como a gente falou, né? Exatamente, bem escuro. Nos outros vídeos, né? Padrão Iowa, que a gente cavocou lá nas primeiras paradas, também achamos essa cor, né, predominante, né, mais escuras, e retenção de água, né? Exatamente. Impressionante. Bom, retenção de água é um fator muito forte, né? Um pouco pela estrutura que esses solos têm, alguns deles, os que não são com preparo convencional, que aí eles são pulverizados, né, não formam estrutura, mas também pelo fato de serem mal drenados. Né? Então, exatamente. Acaba que armazena água aí para esse período, e acho que com as chuvas, né, que a Iowa recebeu nesses últimos dias aí, provavelmente deve ter água suficiente aí para conseguir encerrar o ciclo tanto da soja como do milho. Né? Perfeito. E recapitulando um pouco de como foi o ano agrícola de Iowa, né? A Iowa começou muito bem, a gente vinha reportando que eram as melhores lavouras do cinturão, né? E que a partir de julho, início de agosto, a gente já começou a ver um decréscimo na qualidade das lavouras, que é mais ou menos o que a gente vai estar vendo aqui, né? A gente viu lavouras boas, lavouras médias e outras nem tanto, apesar do solo ser top, né? Muito bom. Então, se a gente pegar a nossa primeira parada, que foi mais na região oeste central de Iowa, ali nós vimos lavouras com potenciais de 60 sacos por hectare, aí, né? Populações de Iowa mais altas do que as que nós vimos lá no Missouri, em Illinois, né? Aqui o pessoal gosta do número 3, né? 300 para cima. É, esse é um fator interessante, porque a maioria das lavouras aqui em Iowa também ainda estão usando espaçamento de 76 centímetros, né? E é uma coisa que na nossa, no crop tour passado, na região de Illinois, Indiana, a gente viu esse espaçamento mais sendo do sul, reduzido, né? O pessoal mais do sul parece estar mais adaptado a utilizar outros espaçamentos, né? Tem alguns fatores também da gente pensar que, às vezes, mais para o sul também tem mais produtores que plantam trigo e acabam usando a semeadora do trigo para soja, trigo, né? Então reduz o espaçamento. É. Mas, enfim, são várias coisas aí que a gente pode continuar trazendo de informações, né? Perfeitamente. Na nossa segunda parada, nós fomos à feira, né, que vai ser um capítulo à parte aqui nessa terceira temporada, e fizemos uma parada ao norte de Ames, ali andamos umas 20 milhas, né, uns 30 quilômetros mais ou menos, e ali nos deparamos com mais um solo de altíssima qualidade, populações de 320 mil plantas por hectare, uma lavoura também de alto potencial, apesar da gente ter visto algum erro de manejo de plantas daninhas, principalmente, né? O que tem sido os escapes comum, até porque acho que é a maior dificuldade que o produtor americano ainda tem, né? Perfeitamente. E parece que o pessoal de Illinois e Indiana manejou melhor nesse sentido. Exatamente. E é legal de falar, né, para quem gosta de classificação do solo, era um solo com regime áquico, ou seja, um solo que ele armazena água por mais dias em condição de saturação, né? Sim. O que não é o que a gente está observando aqui, né? Aqui é um regime mais údico, onde, por mais que seja mal
drenado, a água não permanece na superfície por tanto tempo. E em virtude disso, nós saímos com os pés embarrados, porque nós comentamos, nos comentaram na feira que choveu cerca de 70 milímetros aí, cerca de 5 dias atrás, mais ou menos. Não à toa, aquela região ali nos deu 72 sacos de potencial. Exato. Então já melhor. E para nós finalizar, aqui onde estamos, né? Pode ver pela arquitetura da planta, uma planta bem fraca, né? Não sei se é em virtude desse cascalho, o que pode ser, às vezes até o regime hídrico. Cultivar também pode ser, né? Uma cultivar que dá para ver que é fino, né? É, pouca sustentação, né? Bem pouca, assim. É uma lavoura mais baixa, como vocês podem ver, né? Está nos dando um pouco acima do joelho. Uma lavoura com potencial menor, que é bem surpreendente para Iowa, uma lavoura de 55 sacos. E isso muito em virtude, né, do... muitas vagens com apenas 2 grãos, né? Esse é um fator para a gente comentar. Muitas. E também a maioria das plantas com aí entre 30 a 35 vagens por planta, né? Então é um outro fator que faz com que o potencial produtivo baixe bastante, mesmo que essa lavoura, sem dúvida nenhuma, vai ter água para encerrar bem o ciclo dela. Teve plantas aqui que a gente achou 18 vagens, né? Então na média deu 30. Né, para menos até, achamos aí os 55 sacos. O que vai de encontro ao que o último Crop Production Report, né, do USDA, trouxe informações de que a Iowa seria um dos estados que teria talvez uma produção de soja menor do que o ano passado, né? Mesmo que o ano passado sofreu muito com a seca de uma forma mais declarada. É verdade, é verdade. Esse ano não foi declarado, a gente até, como eu falei, vinha bem, mas parece que aí nas últimas semanas teve esse detalhe aí de... Fechou a torneira, diminuiu o potencial, mas ainda assim tá bom, né? A gente não vê estresses maiores, né, nas plantas, assim. A gente não encontrou plantas realmente sofrendo muito, né? Então, a gente sabe que tem lavouras muito boas e essa lavoura é uma lavoura de baixo potencial, então vai chegar naquela média aí de área de produtividade que fica aí 65 sacos por hectare. Exatamente. Né? Que é mais ou menos nessa parte. E sempre lembrando, né, a geografia que nós pegamos aqui para Iowa foi... Oeste, centro e norte. Exatamente. Então a gente não foi para o leste, que é onde o pessoal fala que está muito bom. Então a gente pegou uma área mais média para pior de Iowa. Isso porque a gente foi no leste de Illinois, né? Que é onde está muito bom, então isso vai ficar muito parecido com Iowa. Agora a gente vai começar a subir mais para o norte, depois vai mais para o oeste, que vai ser bem na divisa com o oeste de Iowa, Nebraska e Dakota do Sul, onde a tendência é ver coisas... com menor potencial. Tendência, porque você vai só descobrir lá no próximo vídeo. Mas antes nós vamos dar uma conferida no milho, com certeza. Então vamos lá. Segura aí. Paradinha no milho, então, para a gente falar um pouco do que estamos vendo aqui pelo estado de Iowa, né? Fizemos também 3 paradas bem consistentes, né, Carlos? Exatamente. E... a primeira lá, como eu falei no vídeo da soja, mais a parte oeste de Iowa, né, vindo em direção à feira, mas mais no oeste, uma área que estava boa, média para o padrão Iowa, né, uma área aí com as suas 200 sacos de estimativa que fizemos, né, um milho que estava adiantado, né, nós vimos milho R6. Média para o padrão Iowa é muito interessante, né? É, conforme nós falamos na segunda temporada, vai aqui o convite para vocês voltarem e conferirem, né. Os I-States, Iowa, Illinois e Indiana, têm esse potencial natural maior por toda a história que a gente vive falando aqui de solo, de regime hídrico, né? Potenciais aí de 250 para fora. Pra então, cima, quando a gente fala 200 saco, tá é ruim. Porque tá meia boca, tá ok. Mais ou menos. Exato. Mas depois fizemos a parada mais ao norte de Ames, né? Depois da feira ali. Que é mais centro de Iowa. E que foi justamente onde vimos as melhores lavouras. Exato. Dentro desse nosso trajeto, né? Lavoura padrão, expectativa Iowa, né? É, ali sim. Ali tivemos milho de 270 sacos. É. Ali o milho tava de sacanagem com a gente, como eu disse. E aqui é um pouco diferente, né, Carlos? Exatamente. Aqui é uma lavoura mais ao norte que vai coincidir com a lavoura de soja, que a gente acabou de ver, né? Perfeitamente. É uma população aqui de 92 mil plantas, espaçamento de 76. O milho aqui, ele tá em R3 ponto alguma coisa, né? A gente ainda consegue, se a gente esmagar o grão, e Alexandre, ajuda nós aí, dá para ver que ele ainda tá leitoso, né? E, ao mesmo tempo, uma lavoura que sofreu com falta de água em algum momento, né? A gente vê que o grão, a espiga não formou grão até o topo, que é um sinal característico aí de estresse hídrico, né? Exatamente. Que é, né, dentro daquilo que a gente falou, eles tiveram chuvas recentemente,
Mas esse milho pendurou há 3-4 semanas exatamente atrás. E trazendo para o lado do potencial, né? Sempre lembrando que nessa fase a gente consegue apenas estimar, né, o potencial produtivo, né? A gente não pode cravar como em algumas outras lavouras que já estavam aí em R5.5 ou R6. A gente conseguiu estimar aqui uma produtividade de cerca de 150 sacos por hectare, o que é uma produtividade baixa, né? Para o padrão agro. Bem baixa, bem baixa. Então, fica aí a mensagem da variabilidade de Iowa. Exatamente. Né? Impressionante, assim, né? De novo, o leste melhor, conforme a gente vem recebendo relatos. Porém, aqui no oeste e norte, mais problemas, né? Mais problemas, e vamos ver como que essa história de Iowa vai se montar, né? Tem muita expectativa aqui nesse estado. Tem muita expectativa porque é um dos principais estados produtores, se não o principal, né? Em termos de lavoura, tanto que quando vem produtor brasileiro para cá é Iowa que eles querem ver, mas um gradiente muito interessante, né? E aí é interessante falar, né, que em termos de a gente pegar sul a norte, a Iowa, por exemplo, pega estados do Nebraska, pega até uma parte da Dakota do Sul, né? Perfeito. E é acima do Missouri, né? Então, um estado que varia muito de sul a norte, e foi o que a gente pôde ver aqui em termos de qualidade. E pelo visto, de leste a oeste também, né? E aí caiu a espiga também agora, porque tá na hora de acabar o vídeo. Tá na hora da gente ir. Esquece de deixar o seu like, não se esquece de se inscrever no canal. E onde vai, a gente vai para onde? Vamos então rumo a Minnesota, vamos seguir o barco pro norte. Quase no Canadá. É isso aí. Até o próximo vídeo.